Salve, salve, galerinha! Estamos de volta aqui para o nosso episódio número 21 de Prison Architect. E, cara, no último vídeo a gente deu uma bugada, né? A gente ficou meio travado, as obras não estavam saindo, a gente teve problema de comida. A gente correu sério risco de perigo na prisão por causa da comida que não estava chegando, o ambiente estava ficando sujo. Você não acompanhou o último episódio aí? Vai lá no vídeo anterior e dá um bizu para você ver. A gente teve esse pequeno problema aí, né? E cara, a gente simulou aqui um canil, mas eu vou tirar porque princípio, né? Enquanto eu vou tirar. E a gente tava tendo esse problema, né? Muita obra para ser feita e nada tava sendo feito porque eu descobri o seguinte: a gente colocou essas portas automáticas aqui, né? Que elas só abrem com o servo motor. É controlado pelo técnico de guarda aqui da sala de segurança, né? Eles ficam vigiando. Só que acontece, eles não estavam conseguindo construir aqui a tempo, né? A gente estava com os muros de perímetro aqui, a gente queria passar aqui para cima, tudo mais para refazer. Só que as portas estavam fechadas, então a galera, por mais que tivesse espaço aqui em volta, né? A galera não dava passando, tava travando aqui na porta. Não tem nem planejamento de parede aqui sendo feito, ou seja, era só passar pela porta, em volta da porta, entendeu? Só que o jogo não tava entendendo isso, tava bugando. Então a galera da exportação tava preso, que não conseguia trazer a exportação pro veículo. E a galera do lixo também tava presa porque não conseguia trazer o lixo pro veículo. Então só chegava aqui a mercadoria e entrava por aqui. Depois eu até coloquei essa portinha aqui do lixo para poder a galera do lixo passar para cá. Só que da exportação não tava dando jeito, né? Então a gente tava tendo esse pequeno problema aí. Então já foi resolvido, né? O que eu fiz? Eu deixei todas as portas aqui, eu vou até tirar, voltar aqui pro guarda controlar, para os presos não fugirem no caso, né? Queria que os guardas controlam essas duas portas aqui e as duas dali também, né? Que o guarda aqui pra comandar. Era isso aqui que tava impedindo e tava dando toda aquela dor de cabeça pra gente. Tanto que os prisioneiros estavam sendo libertos, não tava entrando prisioneiro novo. Né? A gente tava dando tudo errado, ou seja, put de caixa. Finanças. Sei, olha aqui, finanças. Put de caixa na hora aqui. Ah, não sei, cara. Não sei, eu sei que o histórico aqui, você vê que é tudo exportação, que tava travado aqui. Tava atrapalhando aí o nosso fluxo, né? Então vai chegar mais presos aí. Agora a gente vai receber mais presos. Aqui tá dizendo que a pessoa não vai receber mais presos porque a galera que preenche já teoricamente estava a caminho, né? Só que como tava bugado aqui, deu esse problema. A gente teve uma morte. Eu acho que os informantes, cara, estão sendo mortos. A galera tá matando todos os informantes aí. Aqui, ó, internar a gente tá lá essa fiação aqui pra poder remover esses dois detectores de metal, senão a galera vai ficar em energia. E falando em energia, tá bem equilibrado aqui. O daqui da frente tá também bem equilibrado, tá no meio. Então estamos dando conta por enquanto. Ó, tá continuando chegando aí os materiais, né? Os canos agora nos encanamentos, ó. Os encanamentos estão chegando para poder fazer as instalações de água aqui das novas celas. Né? Energia também está sendo colocada. Isso, cara. Agora sim a gente vai continuar aí dando andamento na nossa prisão. A gente vai conseguir aí dar um jeito. Isso aqui eu posso desmontar. Tem muito perto aqui uma da outra. Não tô também com sniper. Eu tô com sniper. Eu não tô com sniper, né? Acho que eu demiti geral. Eu demiti o sniper todo. Então, teoricamente, isso aqui tudo vai ser desmontado, né? Enfim. E canil a gente precisando, né? Tá com 10 guardas disponíveis normais. Precisa contratar 15 alocados, papo disponível no cão. Guarda armada a gente tá mal servido também. Precisa contratar aí mais alguns aqui. 150 guardas, acho que é o mínimo que a gente precisa ter. Guarda armada, eu vou botar 20.
Nossos guardas normais já estão com usando taser, né? As necessidades estão bem controladas. A gente está tendo comida para todo mundo, está tendo comida para todo mundo. Fazendo boaça. A galera já está fazendo lixo. Ó, tá chegando aqui agora os presos. Agora os presos estão chegando. 8 prisioneiros, mais 8 prisioneiros, vem 8 pro caminhão. Olha a fila de caminhão que tem aqui, irmão. Coisas para serem entregues e paradinhas para ser feita, né? Ah, a gente está terminando aqui capacidade, né, para 500. Eu acho que não sei se aqui já vai dar ou vai ser próximo. A gente vai começar a construir as outras celas aqui embaixo. Também a gente vai começar a construir aqui. A gente está recebendo até 301 só. É 300 só, vai dar pra 300, vai ficar um número redondo. Só vai receber 300. Até 300 prisioneiros, né? Nosso público já tá positivo de novo, estamos com 56 mil. A gente chegou a ter 3 milhões, quase, né? De dinheiro em conta. Só que a gente fez muita obra, fez muita merda, teve que gastar dinheiro tudo de novo, né? E aqui a gente tá com um pequeno problema de cola de alinhamento. E aqui também a gente tá com um problema de fora de alinhamento. Aí o que eu vou fazer? Aqui eu vou meio que demolir todas essas paredes aqui. E vou construir a cela toda pra baixo de novo. E depois eu vou demolir tudo isso aqui. Fazer setor por setor. Só pra descer aqui e poder ninhar aqui de novo. Porque o meu toque é absurdo, né? Um baita toque. Em questão de produto, cara, da loja a gente tá... Muito de loja, né? Não tá dando conta. Tá muito feio, a gente precisa melhorar um pouco isso aqui. Eu vou tentar desmontar essas aqui, deixar só no meio ali. Não precisa ter tanto de gente trabalhando em prateleira aqui, eu acho que por enquanto não tem necessidade. Deixar só ali as de cima. A gente monta as prateleiras pra cá, cara. Tá tudo bonitinho aqui, alinhado, né? As mesas aqui. Pode colocar depois cadeira aqui pra melhorar o ambiente, né? Questão de logística, qualidade do ambiente do pátio, a galera. Tudo de bola. É running track. Não sei o que seria running track. Mas aqui 10-10, 9-10, porque tá faltando. Duas janelas aqui, cara, na sala de aula. Só duas aqui. Cadê logística? Qualidade do ambiente. Outdoor window. Tem que ser janela pra fora? Aperta? Pra fora, né? Aqui o que tá faltando mesmo? É running track. Running track seria o que é esse corrido aqui? Eita, não tá aparecendo. Não sei. Bom, enfim, o pátio, eu ainda acho que o pátio tá muito grande. Mas como a gente vai receber mais presos, né? Teoricamente. Parece que não é perigo, né? Em questão de higiene, porém, a galera vai começar a tomar banho.
começar a reduzir bastante isso aí. Questão de tipo full. Agradecer que não tá tendo tanta briga mais. Ó, reduzindo bastante aqui, a gente tá com mais capacidade, 372, ó. De bola, já aumentou a capacidade. Embora tá faltando só instalar água. Aí eu já tenho mais umas vagas aí serem preenchidas. Aqui também já começou a chegar aqui. Vamos fechar tudo de parede. Utilidades. Cara, eu vou começar a usar essa energia aqui. Prioridade aqui. E alguma coisa que aconteceu. Vamos ver que ele tem um ovo de túnel aqui. Vamos lá. Vamos construir aqui as novas células, ainda falta água. Ignora esse aqui. Na bomba de água, volta com a bomba de água aqui, irmão. Vou voltar aqui com ela, tem que voltar aqui com ela. Preciso dela aqui. Thank you.
Então tem que descolar ela daqui, mano. Arrastar ela pro lado. Tem que fazer a mesma coisa aqui. Olha só que rolo, né? Esse mole aqui. Aí daqui tá ali na direita, não tá? Tem espaço, ó, tá bonitinho. Sacando. Ele eu botei piso de madeira aqui. Comum ainda, nem é maior. Maior aí. Pronto, ligado. Para 500, tá com 372 de capacidade. Já tá ativa, né? Se elas já estão ativas, por isso que eu trabalho aqui no canal com 16 vagas aqui. Esse 16 aí dá pra manter de boa. Por que que tá com perigo? Higiene, cara, o povo reclamando de higiene, eu nem sei mais o porquê. Te falar a verdade, tô pensando em botar um chuveiro aqui. Ah, botar um chuveiro de pau aqui. Deixa eu colocar aqui, cadê? Meu Deus, para! Tem que botar bagulho de água aqui então. Tem incêndio também, né? Carro de bombeiro.
que os bombeiros estão indo, pelo amor de Deus? Não tô conseguindo controlar, velho. Tá vendo, mano? Tem que pesquisar isso aqui. Cara, não sei, cara, não sei. Cara, o que que tá vendo, mano? Os bombeiros não andam, velho. Instalar o sistema de. Cara, você tá vendo que preço. Cara, não sei, mano. Que posso? Não sei, mano. Pesquisar porque os bombeiros não andam. O que tá vendo, mano?
Tem que ter uma entrada de emergência, isso? Eu queria falar assim, alguma coisa sobre os bombeiros, cara. Não segue emergência. Cara, não encontro nada que fale. Não encontro nada que fale. Cara, eu quero entender por que que eles estão parados, entendeu? O bagulho tá tomando conta, numa proporção, e os bombeiros não estão. Mano, que problema com o carro de bombeiro, mano? Que isso, cara? Cara, não é possível, cara. Não é possível, mano. Não é possível, velho. Porra, não é possível, cara. Cara, não faz sentido, mano.
Falei que eu tinha que organizar isso aqui, mas não assim, né? Mano, o bombeiro simplesmente tá parado aqui, velho. Tá parado, mano. Caramba, velho. Mano, tá de sacanagem, cara. Carregar a prisão de novo, mano. Não tem como, velho. Não tem como. Vou recarregar de novo aqui a prisão. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, de novo, é o que eu falei lá no início. Vou deixar essas portas aqui abertas. Não tem como, cara. Sinceramente, não tem explicação não, velho. O que eu vou fazer aqui já é isso aqui, ó. Desmontar. Pode ver aqui, um bagulho de fogo aqui, ó. De cada sujeira aqui, eu vou botar o bagulho aqui em incêndio. Aqui já tem água passando por aqui. Já sabendo que isso pode acontecer, cara. E não sei por que diacho ficou travado ali do bombeiro. Esse jogo acho que tá bugado. O esquema é a gente não depender de bombeiro. Vou botar depois uma porta de serviço duplo ali em alguns lugares. Vai sentir melhor isso. Olha, agora eu fiquei bolado, mano. Cara, se eu fiz alguma coisa errada, ou se você sabe o motivo do porquê os bombeiros não tá se movimentando ali, por favor, cara, comenta aí e me ajuda, porque não sei, mano. Não sei se eu fiz alguma coisa errada, eu não sei, mano. Tipo, eu chamei os bombeiros, na moralzinha e tal, né? Botei lá, selecionei pra vir aqui. Mas ele não tava ouvindo, mano. Realmente não entendi o porquê que não tava acontecendo aqui. Vem aqui, cara. Se a gente já consegue evitar isso aqui, cara, agora. Aqui tem que ser de um mesmo. Agora, senão eu vou sair colocando dois e aí não faz sentido. Aí também vai dinheiro embora, né? Também não tá esbanjando tanto assim.
botando um em cada cela aí pra poder evitar dor de cabeça, né? Eu consigo colocar assim, né? Depois vem removendo a linha, né? Clicando. Olha, não. Tá na linha de baixo. Isso. Não, essa linha aqui, ó. Ela vai pegar fogo essa merda agora depois de instalar as paradas. Ah, mano, se lascar, mano. Que bagulho zoado, mano. Vou cair nele aqui, olha aí. Volta de energia. Tem energia aqui em cima. Eu quero ver agora. Agora eu quero ver. Ah, vocês estão me trollando, pô. Deixa eu ver o que tá chegando nos caminhões agora. Chegando agora os bagulhete aí pra poder incêndio. Se acha condicional, jogar de liberdade.
Agora a galera vai ser solta, né? Pelo jeito. Vamos renovar aqui para 300. E a nossa prisão está sob controle. A mulher está atendendo a questão da família. Uma visita assim por telefonia tá bem melhor. Utilidade colocando aqui, já vai ligar as energias para cá. Já é um novo setor aqui. E eu acho que basicamente, cara, não tem problema aqui, hein? Caminho. Só tem um caminho, não é isso? Só tem um caminho, né? Pra galera. A galera que chega com os itens vem aqui por cima, né, cara? Não precisa dessa volta toda por aqui também, né? Precisa passar por esse corredor todo. Fazer linha de pega também pode passar. Ou não. Tá bom. De entrega, pra não precisar dessa volta toda, eu posso colocar uma porta aqui, né? Aqui no meio, que aí eles vão sair já por cima. Só por aqui e aqui, já não dá essa volta toda por baixo. Melhora a portinha aqui. Acho que a galera vai começar a dar prioridade por aqui, no caso, né? Vamos ver. Eu acho que nem tem a porta. Tem que comprar essa porta, é isso? Não tem, eu não tenho nenhum estoque. Agora eu vou botar aqui, eu acho que a galera para de dar essa volta toda aqui, entra por aqui. E aí é só por aqui, eu acho que agiliza o processo aí. Mais um sendo atendido ali pelo. Nosso programa de terapia comportamental 3, 4. A gente encerra mais um hoje, né? Iniciar. Da manhã e os três da manhã. Por sessão. Dezesseis, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois. Treze, 14, 15, 16. Então, tem 37 na fila, 30 já terminaram, 3 passaram. Esses de 3 horas eu posso tirar, né, cara? Seis, pô. Nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pronto. E ficando bastante. Cara, então vamos encerrar esse episódio por aqui. A gente mais ou menos já deu um. Uma reiniciada mais tranquila. A gente já tá começando a falar. Já tem coisa de incêndio aqui nas celas, então isso é muito importante pra gente.
gente vai colocar aqui na sala também, quando tudo estiver pronto, e na cozinha aqui também, quando estiver pronto. É, aí a gente vai controlar aí essa questão de incêndio, foco de incêndio, a gente vai estar tudo sob controle, né? Então é isso aí, nossa prisão tá de boa, a galera tá dormindo, a questão de higiene vai começar a subir necessidade, porém quando eles acordarem, isso tudo é resolvido, nada que gere transtorno aí pra gente. Então, vamos encerrar aqui esse episódio e a gente volta aí pra sequência na nossa. Nossas novas celas, né? Aí a gente já começa a pensar em construir as celas melhoradas um pouco para baixo para poder dar conforto, né? Que a galera às vezes reclama um pouco. Alguns pesos ficam com conforto aqui e por aí vai. A gente aumenta por cima. A gente chegar lá em 1.000, né, presos, que é o nosso foco. Precisando de segurança máxima aqui. Então é isso, rapaziada. Forte abraço. Não esquece de deixar aquele like. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!